gás, da gasolina e da energia elétrica, muitas pessoas relatam que estão com orçamento apertado, que falta dinheiro no final do mês e que o salário já não cobre mais todas as despesas. Mas chegou a hora de você economizar, reduzir os gastos. Mas o que de fato você está fazendo para que isso aconteça? Eu tento controlar, anotar, agendar, ver o que eu compro, ver os meus cartões, os vencimentos. Eu procuro comprar as coisas mais baratas, não tem que visar só o necessário mesmo. É muito difícil a gente não saber controlar, não é? Não sair pra rua, não gastar muito, né? Se reeducar financeiramente é um exercício diário, mas é preciso ter o controle das emoções para não gastar dinheiro por impulso. Segundo esse especialista, a falta desse controle pode colocar em risco todo o planejamento familiar e criar grandes problemas. Sem um planejamento devido, né, você deixa alguns itens que são emergenciais de lado. Isso pode comprometer não só a saúde financeira da família, como também o convívio entre as famílias, né? Entre a família, né? Então, isso de fato atrapalha muito. A Alessandra também precisou enxugar as contas, apertar daqui e dali para conseguir pagar todas as dívidas. Ela apostou em estratégias para reduzir os gastos, tanto na loja como em casa. A gente tentou, né, falar com o proprietário do prédio, né, para fazer um desconto no pagamento da nossa parcela do aluguel. Tentou fazer outras estratégias como vendas online, né, que não foi tão satisfatório, mas nos ajudou, né, a fazer esse pagamento de luz, água, né, do nosso aluguel. Em casa, por exemplo, a gente tentou economizar na energia, né, desligando ventiladores, ar-condicionado, desligando inclusive geladeira. Mas veio a necessidade de um investimento alto para tentar manter a única renda da família sempre girando. A gente usou bastante o cartão de crédito, porque a gente queria trazer novidades para a loja. A gente vende por causa das novidades, né? Então a gente usou o cartão de crédito, fez inclusive empréstimo, né, para a gente conseguir trazer roupas novas para as nossas clientes. A gente tentou, isso aí virou realmente uma bola de neve. Então o jeito foi tentar enxugar ainda mais os gastos e apostar no uso das redes sociais para crescer as vendas. A gente ainda continua no aperto, né, fazendo nossas economias, né, para tentar pagar essas contas, né, mas tudo assim reduzir inclusive saídas, a gente não sai para almoçar fora, a gente faz nossas atividades todas em casa, tá? A gente assiste um filme em casa, compra um almoço, né? Tenta fazer um almoço especial em casa mesmo, para não ter gastos. E pois não é que mesmo sem saber, a Alessandra está indo no caminho certo? O primeiro passo é primeiro identificar quais são as suas receitas, né? O que você recebe e em seguida ver quais são as suas despesas. Identificar dentro daquelas despesas onde está o descontrole, porque vai aparecer, né? E aí o próximo passo é identificando esses escapes aí das despesas, que ações eu devo tomar. Nesse processo, você deve colocar na ponta do lápis todos os gastos. Vamos a um exemplo prático. Se você recebe R$ 1.200 por mês, você deve gastar de 60% a 70% da sua renda, que equivale a R$ 720,00 e 840. E o restante, que são os 30%, seria a sua reserva. Dessa forma, você irá conseguir juntar todos os meses um dinheirinho para os gastos emergenciais e não entrar no vermelho. Não gastar mais do que você recebe. Parece algum clichê, mas infelizmente as pessoas não valorizam isso, né? Não se atentem a isso, né? Não se atentam a isso. O ponto chave é saber que o teu comportamento pode ditar a tua dor de cabeça lá na frente, né? Você virar um devedor, né? Entrar no Serasa. Então, uma dica é saber usar seu dinheiro com inteligência. Ficar por dentro de mais conteúdos como esse, faz o seguinte, se inscreve aqui no canal. Tá fácil, né? Ative as notificações e receba na hora o melhor da TV A Crítica.